A Floresta Proibida. Uma lenda local falava de uma floresta onde aqueles que entravam nunca mais voltavam. Um grupo de adolescentes decidiu desafiar o aviso dos mais velhos e decidiu então acampar lá. Durante a noite, começaram a ouvir risos e passos ao redor da fogueira. Quando foram investigar, começaram a perder-se e, um a um, começaram a desaparecer, deixando apenas ecos dos seus gritos na escuridão da floresta.